time, então até que bom também. Quem foi pra Sul-Americana? Gente, o Fluminense foi pra Sul-Americana, mas até o 14º? Venceu o seu Corinthians. Ah, nossa, que feito heróico. E o Botafogo acabou empatando, né, com o Ceará. O monotrilho é esse aqui, né? Até o 14º, porque o campeão não é, aí o Atlético é campeão da Copa do Brasil, e daí vai indo, Os né? 8 primeiros estão no Libertadores, o 9º até o 14º na Sul-Americana. Daí tem dois times que não caíram. Nível esquerdo. Que empataram, né? Ou seja, o campeão só não teve muita... O campeonato só não teve muita graça para Botafogo e Ceará, que terminaram em 15º e 16º. Ah, não, mas o Ceará chegou um momento ali que tremeu na Bom, o base. Ceará se Poderia livrou do cair, rebaixamento. E a gente teve uma linha de corte de rebaixamento muito baixa. A mais A mais baixa de todas. Foi o campeão com maior pontuação dos pontos corridos e os rebaixados com menor pontuação. E uma coisa está ligada à outra. Uma pontuação muito alta do líder faz com que pulverize a pontuação dos outros. E também a gente teve um rebaixado, o Avaí, com pouquíssimos pontos. Sim, pobre Avaí, 20 pontos. Então aí você E o faz... vice-campeão com o maior número de pontos. verdade. 74. Muito bem, um grande campeonato brasileiro, mais um, apesar de todos os pesares. É isso. Apesar de todos os pesares, pontos. Acabou. Esses pesares aí. Mas o calendário não acabou, não. É isso. Dia 17 tem Flamengo contra Al Hilal ou Esperança da Esperança? Esperança. Você sabe que a Esperança tem um problema sério, né? Cara, cuidado. Obrigada, gente. Até amanhã. Tá bem engraçadinha pra quem tava de mau humor hoje, né, Fernanda? Vamos em frente. Vamos em frente pra dar tchau, porque são 5 horas em ponto. Este jornal, este programa, Estúdio CBN, tem a produção da Janaína Barros e do Luiz Otávio Freire, os trabalhos técnicos do Dudu, Anderson Cruz e a cobre